pessoas! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Quem vos fala é o Molusquete e vamos para mais um episódio de We Happy Few. No episódio de hoje, nós temos que nos desculpar com a nossa querida Sally. Vamos iniciar o episódio assim. Eu estou feliz numa cidade feliz para pessoas completamente felizes. Mentira, eu não sei o que eu estou fazendo aqui. Espero que o meu joy não acabe, senão eu vou tomar um pau dos guardinhas. Que dia maravilhoso. Bom, galera, esse jogo aqui, ele tá numa viagem, uma loucura, e eu tô gostando bastante da história desse jogo, sem falar dessa coisa do mundo aberto e das missões secundárias. Olha só, tem um doutor aqui, eu nunca vi um doutor. Olá. É, um médico. Como vai seu dia? Falando sério. Bom, a 650 metros está a Sally. Eu tenho que tomar cuidado que daqui a pouco o meu joy acaba. Eu tô quase tendo uma grande quantidade de joys no meu corpo, né? Uma grande quantidade de alegria. E se eu tomar demais, eu vou ter uma overdose. Então isso não vai ser legal, né? E eu espero que... Eita, meu joy tá acabando. Eu tô quase entrando na fase de abstinência e eu tenho que dar um jeito de me esconder, senão isso vai dar muito ruim, cara. Meu joy tá acabando, meu joy tá acabando. Ai, cacete. Não. Eu estou super bem, meu Deus, achei um esconderijo de última hora. Meu Deus, ferrou, galera. Não, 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 não. Eu estou ótimo, galera. Eu estou super bem. Ai, meu Deus, gente, eu vou começar o episódio apanhando já. Não, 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 não. Foi muito sem querer, galera. Foi muito sem querer, sério. Eu tô tomando minhas pílulas. Só que eu vou me drogar se tomar demais. Não, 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 não. Calma lá, puta, meu Deus. Caraca, gente. Olha onde eu me enfiei. Tem uma galera atrás de mim. Meu Deus, socorro. Sai. Ai, meu Deus, cara, tem mais policial do que pessoas nessa cidade. Ah, olá. Ah, filha da mãe. Socorro, cocô. Ah. Meu Deus, eles ainda estão querendo me bater mesmo assim. Ai, meu Deus, não tem esconderijo. Será que eu consigo? Não, eles ainda me acharam. Ah! Caraca, eu tomei som na cara. Meu Deus, é muito policial. Socorro! Ah, eu estou falecendo. Não me batam. Eu vim em paz. Eu vim em paz, senhores. Eu só quero chegar na minha amiga. Ah, eu estou a falecer. Estou afadado à falência. Consegui subir aqui. Ai, meu Deus. Gente dos céus. Mano, eu preciso tomar bálsamo de cocô. Vocês viram que loucura? Começamos o episódio assim já se fudendo, né? Maravilhoso, padrão. Cadê? Opa, vem aqui. Chá pra nós é bálsamo medicinal. Meu Deus. Tá, eles não sabem onde eu tô. Caraca, velho. Tá, eu vou tomar. Eu posso comer um pão embolorado, um suco de toranja, uma maçã. Comer uma maçãzinha, né? Beleza. Tudo bom, tem uma galera aqui, ó. Só olhar a quantidade de passos, mas eu adorei. Pô, tem uma galera ali. Tá todo mundo seguindo o seu dia normalmente. Como se nada tivesse acontecido. Beleza. Bom dia, meus senhores. Bom dia. Tudo bom? É, que dia maravilhoso. Meu Deus, quase tomei na jabirosca. O que eu não faço pra me desculpar com a minha amiga, né? Que inferno. Tá bom, mas estamos chegando, galera. Eu espero que dê muito boa. Eu não quero ter que tomar meu joy de novo. Mesmo tendo minha abstinência. Tá, tá, eu sei. Eu sei que eu preciso tomar meu joy. Olha só, Wellington Underground. Aí, bom, não posso arrombar aqui na frente de todo mundo. Olá, médico. Não. Não, eu não pareço triste. Eu pareço ótimo, meu bom senhor.
Eu estou ótimo, meu bom senhor. Caraca, vocês viram que o médico disse que eu tava assim, eu tava minha felicidade. Ele notou que eu não tava feliz. Eu não estou feliz, meu senhor. Meu Deus. Essa é uma propriedade privada. E é bem ali onde a Sally tá? Ai, meu Deus, cara, esses médicos aqui não são gente boa. É, olá? Nossa, pra entrar... Ai, área de polícia fechada? Ai, que droga! Vocês viram? Não é qualquer pessoa que entra ali. Tá. Acho que deve ter algum jeito, alguma coisa. Sorry to bother. Roubei um taco de cricket dela, né? Bem de boa. Como se nada tivesse acontecido. Vão achar um corpo ali. Caraca, maluco. Ai, ai. Bom dia! Vem! Caraca! Ah! Ah! What the fuck? Ele tem uma motosserra! Caraca! Ah! Mano! Ah! What am I doing? É o que eu tô fazendo, é verdade. Não, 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 não. Não, não. Meu Deus, gente. Cara, o cara tem uma motosserra. Os médicos têm uma motosserra. Que jogo é esse, velho? Tá, batemos num médico. Ah, eu queria roubar motosserra. Peças de metal, beleza. Você está invadindo uma propriedade privada. Caguei, brother. Tá, vamos lá, vamos lá. Pô, tudo isso. Ok. Entrar na pé da Sally, vamos lá. Você precisa de uma letra de trânsito. É? E um velho amigo. Oh, Sally. Olá. Sally. Sal. Sally who? Arthur. Olá. Oh. Come to have a go at me again. Yeah. I used to think about what I'd say if I ever ran into you again. But being a complete arse was sort of improvising there. Look. This is not a spectacular time. You said you know General Bing. Yeah. He's a client. Client. A pharmaceutical Ooh. Client. I haven't had sex with anyone in 10 years, and if I did, it wouldn't be with that man. Good. Anna. Did you really come here for a letter of transit? Or did you just need to... Well, Eita! Por favor! Do you need the letter of transit? Oh, Arthur. If you're really gonna do something spectacularly stupid, these might come in handy. Thanks. They make your pupils look teeny tiny, just like Jordan's, but they have utterly no effect. About the letter. Could you do something for me? Tá. Of course. What? I need a bottle of cod liver oil. Óleo de fígado. I really like. De bacalhau. Cod liver oil? Why on earth would you want cod liver oil? Like your mum used to torment you with. I wish I could remember her. You know how joy fucks up your memories. Why? Why would you want to remember your mum? If it's too much to ask. Well, I was kind of hoping for, absolutely, I will ask my friend the general for a rotten scrap of paper just for old time's sake. I'm being an arse again, aren't I? I'll get it for you. The letter. Oh. Tá bom. I'm not crazy. But I am... always a little extra complicated. A gente entende. You used to understand. I'll get it for you. I mean, I'll try. You are always the best of the lot. I've missed you so. I really should go. You don't have to. I really, really have to. Ganhei um beijo! Thanks. De nada. I'll just go.
Uau! Oh, I meant to say. Cod liver oil. Dr. Verloc has some at the labs on Usclass. He keeps a whole private stash of rare ingredients. Tá bom. I'm sort of persona non grata there. See, I'm the competition. Look, be careful. Eita! Tudo bem, né? Dois mosqueteiros. Eu tenho que ir lá no laboratório do Howard. Caraca, que viagem foi essa, galera? Né? Ó, tem um cara ali. Vamos vazando disso aqui, mano. Que loucura. Vamos saindo como se nada tivesse acontecido, né? Olá, meus bons senhores. Eu não estou fazendo nada de errado. Bom, galera. Olha só, aqui tem um grande escritório. Eleanor Penfield. On holiday. Que isso? Que isso? The Hamlin or Cornet? Deve ser um barzinho. Bom, galera, eu vou indo até lá. Aí eu vou cortar o vídeo pra não ficar muito longo, pra gente ter que caminhar tanto assim, beleza? E a gente se encontra lá. Beleza, galera, a gente tá chegando aqui no laboratório Howard. Cara, olha isso aqui, é tipo uma indústria. O bagulho, é um bagulho mega gigante, que é fora ainda aqui da nossa cidade pacata, linda e pacífica. E eu não faço ideia como eu vou entrar nesse bagulho absurdamente gigante que ela pediu pra Sally, a Sally pediu pra eu invadir. Mas tudo bem, e agora? Acho que não vê. Tá. Interagir. Como assim? Não! Please come back later. I'm a reporter. Né? I'm supposed to interview Dr. Verloc. Oh, I hope he hasn't forgotten. Oh, a journalist, né? Eh? Have you got your press pass? I left it at the office. Well then, you'd best go back. Ah, que inferno. So a press pass gets me in. Amazing what people will do to get in the newspaper. Né? I talk to Mrs. Oliphant at the O'Carroll. See if she's got a spare press pass. Tá, agora eu vou ter que ir, apareça no escritório antigo. Comece a espalhar notícia. Ai, meu Deus, eu vou ter que voltar, galera. Putz, mas beleza, eu tenho que espalhar uma fake news, no caso. Que loucura, velho. Bom, eu vou ir lá e vamos ver o que a gente vai fazer. Beleza, galera, eu cheguei aqui no que parece ser um bar, né? Então, lá. Encontre um jeito de subir para o segundo andar. Being a reporter, né? Receptionist is out for coffee. Typical. How am I supposed to get upstairs then? Tá. A gente tem que dar um jeito de ir pro segundo andar. Bom dia, flor do dia. Beba café quentinho feito com as melhores chicórias e raízes de dente de leão. Que viagem é essa? Tá. Ai, meu Deus, eu não posso invadir? Eu tentei invadir. Ai, meu Deus. Cara, ai, ai, ai. Meu Deus, melhor jeito de fazer as coisas. Batendo todo mundo. Arrombar fechadura, não, não dá. Ai, caramba. Desculpa, gente, eu vim em paz. Ai, socorro. Eu acho que eu fiz ruim. Eu fiz cocôzinho. Eu não deveria ter invadido. Ai, meu Deus, eles querem minha alma agora. Ai, gente, eu acho que eu fiz burrice. Ai, gente. Olha as mãos cheias de sangue. Ah, todo mundo quer meu sangue. Não! Saiam! Ai, ai, eu vou apanhar no cantinho. Ai, ai, ai. Ai, ai, roda punk. Gente, ai, caralho, eu sou muito ruim. Acho que eu consegui me esconder, galera. Caraca, velho, que loucura. Tem uma galera louca atrás de mim. E eu não sei como eu fiz isso. Eu tentei, sério, eu tentei ser a melhor pessoa possível. Mas não consegui.
Tive que usar até um bálsamo medicinal. Bom, vamos sair agora caminhando, como se nada tivesse acontecido, né? Bom dia, senhores. Bom dia, senhoras. Tudo bom? Caraca, que loucura. A gente vai, vamos voltar pro local aquele do jornal onde a gente vai espalhar as notícias. Só que, cara, todo mundo ficou muito pistola comigo, velho. Pelo que eu fiz. Mas tudo bem. Nada que a gente não consiga resolver, né? Eu tenho que descobrir um jeito só de ludibriar a galera. De tirar a galera dali e fazer eles... Caraca, velho. Como é que eu vou fazer isso? Todo mundo muito feliz, todo mundo bem de boa. Olha só. Tem uma ligeira suspeita que eles querem café. Olá. Lovely weather. You know. Tá. Eita porra. Vasculhar a mesa de Mary. Nossa, olha essa gente. Olá. Pardon me. Do you think someone could let me upstairs? How? Can't you see I'm working? Desculpa. Should clear up soon, I imagine. Did you hear? Né? Jack Trevoso. Vasculhar armário. Beber da torneira, não. Vasculhar armário, café em grãos. Caraca, a gente tá assaltando eles mesmo, hein. Vamos lá. Requer 4 grãos de café. Preparar chicória. Tá. Tá bom. Preparar chicória. Bom dia, flor do dia. Requer energia. Ah, da onde eu consigo energia? Colocar pilha. Requer pilha. Mas eu não tenho pilha, velho. Tá. Aqui. Peguei uma pilha. Vamos botar uma pilha. Tá funcionando a máquina de café, galera. Preparar chicória torrada. Pegar a caneca. Olha só, todo mundo quer um cafezinho. Dá licença, meus senhores. Eu quero passar. Eu consertei isso para vós. Opa, tudo bom? O guarda nem viu, né? Bom dia, seu guarda. Ah, eu sou muito bom em invasão. Ok. Let's see if I can get Mrs. Oliphant to give me my old job back and my old press pass. Beleza, fale com a editora-chefe. Sala de conferência. Tem nada aqui, mas a gente vai assaltar tudinho que essa gente rica não merece. Opa! Aqui, ó, tem coisa de Playboy aqui, hein? Não, acho que eu já assaltei. Caraca, eu sou muito ladrão, hein? Anúncio de erro ortográfico comunicado a todos os revisores. A editora-chefe aqui. Com licença. Arthur Hastings. Olá, Margaret Oliphant. Place hasn't changed at all, has it? Yeah? Where did you go? When you disappeared for 2 weeks? No. Did you ever remember? I must have had too lovely a time. Pois é. I was hoping you could use a reporter. Né? I'm afraid I've got a half dozen of them. Bloody useless lot of them. I've got 6 pieces on my desk, all about the new flavor of joy. Can you imagine? It's coconut. Olha só. Didn't Dr. Vlock make that announcement some time ago? Nah. Jenny wanted to do a piece on him. I hope she hasn't fallen in a hole somewhere. Eita. I haven't seen her in days. It's bloody frustrating, too. There's all sorts of silly... Boataria? O que é boataria? Water main breaks, maintenance workers at the pub instead of their posts. Eita. If that were true, Wellington Wells would be about to fall apart. I asked her to do a story about it. Yeah, ela sumiu. Well, I'm sure she'll turn up and everything will be fine. Mas that's it. I'm sure it will. Lovely to see you, Arthur. Drop by any time, really. Tá. Gemma was always the best. Gemma era uma jornalista de verdade. Tá. Vamos aproveitar que já estamos aqui, né? E vamos levar tudo. Vasculhar arquivo. Vasculhar mesa. Meu Deus, isso aqui é uma mina de ouro pra quem quer roubar. Eu sou muito ladrão, gente. Eu tô me sentindo muito ladrão.
Arromba a fechadura. Espero que eu não gaste minha gás à toa. Tá. E aí? Eu acho que eu gastei a toa o bagulho, né? Porque não veio nada demais. Papéis, papéis, matérias, matérias, papéis. Gente, tudo vazio, que lixo. Ah, que ódio. Vasculhar a mesa, ó. Vou dar mais uma chance, tá? Vamos ver se esse bagulho realmente é bom aqui e tem algo interessante pra mim. Gasva quebrou. Whisky, fita adesiva. Caraca, só consegui um whisky e uma fita adesiva. Nossa, eu estou realmente infeliz. Bom, vamos inspecionar onde a gema trabalhava, né? E não, não é o Gema Please. Olha só, tem uma entradinha, uma saidinha por aqui, ó. Oh, uma saidinha de Safadovski. Tá, eu não sei onde isso vai dar. Deu exatamente no escritório da gema? Que dia maravilhoso. Painel de armadilha, abrir o painel de armadilha. Desarmar caixas de controles da armadilha. Oh, tá bom, vamos reverter. Não consigo reverter, foda-se. Tá. Enfim. Opa. Tem um guarda ali. Hehe! Tem um guarda vindo. Ei, Laia. Tá. Inspecionar mesa da Gema Oslin, repórter. Bom dia, seu guarda. Eu não estou fazendo nada de errado. Eu estou aqui, só olhando as coisas. Como um homem pacato dessa sociedade terrível. Maybe I should drop in on Gemma at home. É, tá. Really vanished, conhecimento de 1º de outubro. Ok, encontre a casa de Gema Olsen, lá em 72 metros. Beleza, eu acho que eu já consegui tudo o que eu precisava aqui. Está na hora de sair. Puta que pariu, tá ficando de noite. De noite a gente não pode andar por essa cidade. Então, tudo bem. Bom, galera, conseguimos algumas informações. Que espalhar notícias, né? E aí... Repórter Foca é o nome do bagulho. Tá. Por que o alarme tá tocando? Né? Não tem como entrar por aqui. Ok. Olá, ai, ai, não tô em propriedade privada nenhuma. Só tô aqui pra ver o hidrômetro. I guess someone noticed she's not been around and decided to rob the place. Exatamente, né? Mas eu também vou roubar ela, porque eu sou. Pô, tem um sandubão aqui, né, mano? Legal que eu tenho uma missão pra fazer, mas eu tô aproveitando e tô assaltando a mina. Tá. Tem café em grãos, xícara de chá, escolha geladeira, carne estranha, essas mecânicas, bilhete, isso aqui, remédio vazio, aparador. Tá, tem muita coisa legal aqui. Roubar regras do reformatório. Não. Não, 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 não é um bom dia, né, pra ficar aqui, porque tá tocando um alarme, daqui a pouco vem os polícia e eu tô aqui. Porra. What the fuck? Yeah. Oh. Olá. Who the fuck are you? I live here. Né? Eita, ele tomou um choque. Caraca. Tá, é, eu acho que não deu muito certo, né? Vamos tocar uma música. Tá, ótimo. É, corta circuito. Ai, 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 eita, esse alarme, filha da puta, tá? Eu vou acabar morrendo se eu seguir esse alarme. Não deu muito certo nessa ideia, né, galera? Caraca, Gaza. Tentaram roubar mesmo o bagulho. Tá, será que tem mais alguma coisa pra cá? Vamos destrancar a fechadura, tentar entrar por trás, né? Cara, que loucura. Tá bom, você está invadindo uma propriedade? Eu sei, cara. Tá,
Olha só, eu posso fazer itens aqui. Dardo, o marretão. Caraca, o marretão. Uma versão menos letal da arma favorita dos ingleses. Corta-circuito. Corta-circuito é bem útil da gente se fazer, né? Vamos aproveitar, vamos fazer mais um. Não quero fazer nenhuma roupa. É groselha azul, legal, mas flor aqui de vida. Pá enferrujada, vamos roubar. Beleza, conseguimos mais alguns itens. Tá emperrada essa porra, não vou conseguir abrir. Será que consigo fazer alguma coisa aqui? Não. Nem pra cá. Ai, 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 ai. Consegui. Caraca, não sei como eu fiz isso. Mas eu entrei, eu posso entrar na cortina do banheiro. Arrombar a fechadura, o objetivo é tomar um choque, tá ligado? Desliga o alarme. Tá, invadi, quebrei uma gaza. Abri. Olá, o alarme, onde é que é essa porra? Desarmar. Ah, pelo amor de Deus, chega. Deu. Tá. Eu roubei um alvejante. Peças mecânicas. Vasculhar a cômoda. Eita, eu tô pesado, gente. Eu tô carregando muito lixo. Então vamos lá, vamos ver. A gente pode jogar algumas coisas do lixo, tipo penas. Então a gente pode jogar pétalas, bálsamo de cura, não. Não, bálsamo de cura, não. Disco 45, não. Que eu vou querer um cantil. Ah, um cantil não, um cantil é útil, né? Retalho de pano, linho grosso. Ingrediente de criação. Capa de chuva rasgada, linho fino. Peças mecânicas avançadas. Esteroides, traidinho, usado pra criar todo tipo de substâncias úteis. Tá, eu acho que eu vou jogar essa porra aqui fora também. Seringa vazia. Vamos jogar essa porra aqui que nós não precisa disso. Carvão, muito útil pra filtrar e eliminar a sujeira de líquidos. Não quero. Atomizador. Oh, drogas aerosol a curto alcance. Não quero esse lixo também. Peças mecânicas, também não. Não há minha necessidade. Vamos ver o que a gente tem aqui. Eu posso comer alguns negócios para me livrar de peso, né? Eu tenho isso aqui. Tijolo, também não quero nenhum tijolo comigo. Gratidão. Corta-circuito, quebra-cofres descartável, pé de cabra. Vamos jogar isso aqui fora. Rompe-circuito, kit de reparos. Tem 3 patos de borracha, não sei pra quê. Gasas, tá bom, disso aqui. Tá, de ferramenta, cara, tem muito item lixo, olha só. Vou botar aqui taco de cricket, mata-chuva. Eu tenho dois negócios desse, eu não preciso de tanto assim. Tá, de tanto tereco-teco. Tá, beleza, eu acho que é... Que é isso? Não, eu não vou manter minha voz down. I am a law-abiding citizen. Quem é que tá falando? Eita! What? You have no right to touch me. Caraca. I'm a reporter. You have no right to touch me. É a chama? You know perfectly well I've taken my joy. You can't take me away. I'm not sick or unhappy. Eita. Help! Police! Help! Someone stop them! Where are they taking her? Why did they Caraca. Take her? She sounds quite sane. Did she know too much? É. Acho que ela sabe bastante, né? Ok. Fita adesiva. Enquanto isso a gente vai assaltando a casa dela, né? Forçar a abertura. Roubar. Intimidação. Gemma. Oh. I never have pictured it. I'm not sure I actually want to, come to think of it. Vamos ver o que ele tem aqui. Nada. Ok, investiga o escritório de Gemma. Ai meu Deus. Should we just take everything? I don't think Dr. V would like that. The constabulary might notice. I don't see anything talking about Dr. Nah. V here. Where's her study? I thought vampires have to be invited in. Eat. Conseguimos. Ótimo. Já vi para onde a gente vai fugir. That ought to buy me some time. Okay. Open up in there. Examinar a corda investigativa. Né? We're friends of Gemma. Look at that. Ela pesquisou muita gente. Saia. Eu não posso nem roubar nada. Eu acho que a gente found all the answers yet.
Olha só, destrancar o cofre de gema. Vasculhar, item de missão. Oh. Pro ponto de escavação. Que legal. Tá, bilhete roubar. Mais coisa aqui. Lixeira, grampo de cabelo. Tá. Fita adesiva. Não, não precisamos disso. Vamos abrir. E vamos vazar daqui, mano. Alguém sabe demais. E vai pagar por isso. Pobrezinha da gema. Beleza. I guess I better go see what's going on this multiline regulation. Eita, bom dia! Consegui escapar? Eu canto o corpo elétrico, vá até o canteiro de obras. Bom, galera, conseguimos dar um vazates, dar um tchauzinho, dar um falutes. Mas eu acho que tá tudo dando de boa. Galera, eu só não sei... Que horas são, né? Mas vamos tentar entrar aqui. Se o guarda ver. Ah, consegui entrar aqui, beleza. Que porra é essa? Ah, é um abrigo. Bom, é pra gente... Que isso? Eu posso entrar na lata de lixo? Compartimento refrigerado, beleza. Galera, eu tô começando a ficar com sede. Vamos ver pra onde é que a gente tem que ir. Que esse mapa aqui, porra, é realmente bem longe pra cá, né? Eu não tenho nenhum teleporte pra cá. Eu acho que eu vou ir pra um dos das minhas casas. Bom dia, estou em casa. Que aí eu vou poder dormir e não andar de noite. Porque a gente sabe, né? Andar de noite nesse jogo é se ferrar. Porque, vamos ver, 20 horas, vamos começar o dia bem. Vamos pra umas 7 da manhã. Porque de noite os guardas não deixam que você fique lá, né? E aí... A gente acaba sendo preso ou apanhando, ou todas essas tretas que acontecem nessa. Por que tem essas barreiras aqui? Good. Né? Ready for my next visit back here. Tá bom, agora eu tenho um novo local pra dormir, é isso? Tá, mas ainda eu só quero beber. Eu vou beber uma sopa: batata podre, cenoura, mel, pão, carne crua, maçã podre, chicória torrada. Eu acho que é o tal do novo café. A tal da chicória torrada, então vamos tomar uma chicória torrada. Caraca, ganhei até pulmão, tá ligado? Se sente um pouco mais de vigor. Caraca. Não, fica tranquilo. Bom dia. Tá, tomara que o padeiro volte logo das férias. Cara, tem que... É literalmente, tem que aprender a sobreviver nesse jogo. Porque esses loucos são uns filha da puta. Mas tudo bem. Fala aí, rapaziada, 400 e tantos... Uma mosca aqui na volta. Sai, mosca, filha da puta. 400 e tantos metros pra chegar até onde nós devemos. Bom, galera, eu vou cortar pra não ficar muito longo, beleza? Então, pessoas, chegamos aqui ao que seria o tal do canteiro de obras. E aí... Ok, eita. Investiga o beco. Eu canto o corpo elétrico. Olá. Não, não, eu tô vendo você. Passa, passa. Ah, volte usando o macacão. Ah. Eu preciso usar o macacão deles, é isso? Só como é que eu vou conseguir um macacão num trabalhador da empresa? Dia lindo pra isso. Será que eu consigo girar isso aqui? Né? Moços, como é que eu vou conseguir o macacão de vocês? Ai, gente, eu tô nervoso. Tá, a escotilha tá trancada e tudo mais. Só que... Eu não sei se acontece alguma coisa. Tá, eu vou ter que bater neles. Não, não, não. Eu vou empurrar vocês também. Qual é que é? Ah, tem que pegar uma arma. Não adianta, né? Sai, sai, sai! Caraca.
Vai, sai pra lá. Ai! Beleza. Caraca, não tinha como, né? Desculpa, gente. Né? Pega a chave do corpo. Chave do banheiro de serviço. Beleza. E agora que vamos usar a porra do banheiro de serviço. Ai, meu Deus. O que a gente vai encontrar aqui nesse subsolo? Eu espero que sejam coisas boas e não coisas ruins. Eita porra. Tô mal. Vasculhar a caixa. Abrir a força. Braço de monstro. Cantil pilha. Ah. Sou eu que tô tossindo? Eita, eu acho melhor eu botar a minha máscara, né? Porque as coisas ali não tá meio bonita, não. Ok, vamos botar aqui, ó. É a minha máscara. Equipar. Ok. Porra é essa, velho? Você está com bastante fome. Vigor reduzido. Tá, vamos comer um sanduíche aqui. Beleza, agora eu não tô com mais fome. É isso que o jogo queria? Vamos tomar um bálsamo de cura, né? Ok. Não tem ninguém por aqui? Que isso, vamos vasculhar as paradas. Máscara de gás, retalho de pano. Eu preciso de água, né? Não. Taco de cricket. Não. Tá, deve ser por aqui então. Eita, direita ou esquerda? Vamos pegar. Eita, eu não tô vendo é nada. Carne da vitória. Tá, eu acho que isso não era bem. Ai, rato morto. Posso vasculhar um rato morto? Carne crua. Não tô com tanta fome assim pra ter que comer rato, né? Então tô bem. O elevador tá parado, vou ter que achar um jeito de religar a energia. Ok, vamos ler? Tá, aqui é uma carta. É. Tem alegria ruim ainda, tem alegria que não tá funcionando. Requer energia pra puxar a alavanca. Ok. Tá complicada a coisa aqui. Redirecionar motileno. Redirecionar motileno. Redirecionar motileno. Beleza. Até agora tá tudo indo muito bem, né? Conseguimos. Opa! Propriedades endocrônicas. Ok. Olá, moça. Você tá bem? O pessoal aqui tá meio mal, né? Apertar o botão. Liguei a energia, ótimo. Agora eu vou poder usar. Caraca, velho. Vocês viram isso? O cara virou patê. Né? Caraca, velho. Tá, eu vou arrumar essa fechadura aqui e vamos ver o que a gente vai conseguir. Ok, o gás quebrou, mas consegui abrir. Peguei um chá, que é pra relaxar, pra te deixar louca. Formulários. Tá, em nada demais. Tem um fio de energia. Que abre pra cá. Que isso, tá. Utilidades de setoriais. Nada muito útil, nem um botãozinho legal aqui pra gente apertar e desligar os paranauê, né? Beleza. Vamos seguir em frente, vamos usar o elevador de alguma forma. Olha só, obra de arte elétrica. Tudo bem, não sei se é alguma coisa que nos interessa agora. Mas vamos puxar. Eita! Tá, a gente tem que dar um jeito de desativar esse campo elétrico. Mas como? Caraca, tem que ter algum botão, alguma parada que nos permita baixar isso. Sei lá, diminuir a energia elétrica desse paranauê. Olha lá, parece que rolou um puta curto-circuito nos negócios. Não permite que a gente continue. Então, isso tá muito estranho, cara. É difícil. Temos que resolver um problemão gigante deixado por esses caras. Que eu não sei como eles deixaram o bagulho ficar tão, assim. Concurso dos funcionários, melhores ideias. Conservar o motileno. Tá, manutenção de fluxo. Tá, eu acho que não tem nada aqui que a gente consiga tirar de utilidade, galera. Eu preciso achar algo que me dê utilidade. Gente, eu simplesmente peguei um corpo e joguei aqui. E deu certo. Sim, é isso mesmo. Nesses curtos circuitos horríveis, pegar um corpo e jogar simplesmente dá certo. Ele consegue neutralizar o circuito. Olha que loucura. Bom, chegamos aqui em algum lugar. Posso usar o telefone público?
Oh, posso forçar a abertura de um telefone público. Oh, peguei 2 réis. Estou rico, milionário, poderoso. Frasco de remédio vazio, bolinhos maravilhosos. Tá bom, ela envenenou sem querer os bolinhos. Mas parece que a alegria está realmente com problema. Aqui que nós temos aqui? Ah, chaves de energia. Era tudo o que eu queria. Bom, eu posso, pelo visto, eu vou ter que desligar mais pra frente isso aqui. Né? Enquanto isso, ó, nós temos um banheiro com ratos mortos. Um pato de borracha no vaso, super normal. Beleza, vamos descer pra cá. Eita porra. Caraca. Né? Eita, tá tudo muito destruído. Como é que eu vou coletar? Ele tem uma xícara de café gigante. Eu não sei se eu tô fazendo certo ou o que eu tô fazendo é realmente o que eu tenho que fazer. Mas eu tô fazendo, galera. Meu Deus. Caraca. Tá, vou escolher a caixa de ferramentas. Ok. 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 Lotes fracos de alegria. Lotes fracos de alegria, viu? A alegria não tá tão poderosa assim. Posso girar a roda. Pois é, né? Tá. Ajuste de fórmula. Tem mais papel aqui. Né? Parece que algo de certo não está acontecendo aqui, mas tudo bem. Vamos sair desse rolê. Fudeu. Né? Gire a plataforma. Ai, meu Deus. Fuja. Entrar no bagulho. Ai, meu Deus, olha que loucura. Eita. Sugar coisa. Caraca. Tem até uma musiquinha, meu. Caraca. Cara. Que final, Tavi, hein? Caralho. Ah, que legal. Rolezinho top no subterrâneo. Eita porra. Eu tô numa mega xícara de café. Caraca, velho, que loucura. Tá fechado. Que isso? Sair do veículo? Ah, só posso sair do veículo. Ah, tava tão legal a musiquinha. Ah, eu tava gostando tanto do rolê. Tá, onde é que eu tô? Sorry, can't stay. Vamos entrar lá, voltando pra nossa máquina. Hey! Eita porra, tava muito bom o rolê. Ai, perdeu o controle. Ai! Oh shit! So there's an exit door here, I think, but I'm gonna have to turn on some power switches. Pois é. Eu acho que deu ruim, né? Bom, pessoas, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um episódio de Happy Feel. Deixe o seu like aí, abraço, Molusquete. E até o próximo episódio. Valeu, falou!